Salut Léo. E aí galera, beleza? Hoje eu vim treinar com a minha sobrinha Amanda. Tá ali correndo, Amanda. Dá um tchauzinho, olha lá, agora Amanda. E tem o Mátio que tá ali também correndo. A gente vai dar uma treinada, bater umas bolinhas. E vou, ao mesmo tempo vou testar a Dragon Magnus, que veio diretamente da Itália pra mim. Vou dar uma testada nela, valeu? Vamos ver como é que vai sair isso aqui. Ó, perfeito, hein? Ó, perfeito. Tira de mim, tira de mim. Isso, ó. Vai,
E aí galera, beleza? Então, depois de um treino e um jogo, eu pude ter as minhas primeiras impressões e as últimas impressões também do que é a Dragon Magnus, beleza? Esse modelo veio diretamente da Itália, como vocês viram um unboxing, abrindo o pacote do modelo, os dois modelos na verdade, a Iron tá por ali também, que vai vir pro vídeo da sexta-feira. Então, falando sobre a Magnus, que é para isso que a gente está aqui, a Magnus é um modelo profissional, ok? Mas se você vê a construção dela em comparação à Iron, a gente vê como se fosse um modelo semi-profissional. Mas para mim a qualidade dela é excelente e eu não troco de maneira nenhuma a qualidade da Iron com o modelo Magnus. O corte dela é negativo em todos os dedos, somente no dedo polegar que tem um corte whole finger, mas tem um negativo no outro lado. O micro mesh na parte do dorso e um dorso bem bonito mesmo, bem dourado, com o dragão e o nome lá, Dragon Born to Fly. Temos a cinta elástica, bastante larga também, deve ter aproximadamente 6 ou 7 centímetros, com a área para fazer a personalização, e assim também como uma borracha para poder ajudar na hora de calçar ou tirar a luva. Também temos uma alça para poder ajudar a calçar e uma cinta bastante elástica. Okay? O modelo é bastante interessante. Uma coisa que é bem escondida, bem anônima, é a questão de que ela tem uma entrada para colocar as proteções. Ela não vem com proteções, mas ela vem com a entrada opcional se você quiser colocar. Se você tiver uma luva já velha que tenha proteções, você pode trocar. Ou você pode também comprar no ebay.com, você pode encontrar as proteções. Essa abertura é fechada com velcro em cima e embaixo, beleza? Um modelo bastante interessante. E sobre o tamanho, para quem usa 10 nos modelos negativos da Poker, por exemplo, pode usar o mesmo tamanho. Na verdade, ela é uma luva de tamanho standard, ok? Qualquer luva no tamanho que você use, por exemplo, 9, vai ser 9 também na Dragon. E ela vai ter o bom ajuste, ok? Se vocês observarem, ela não sobra nada na ponta dos dedos, nenhum dos dedos. A única coisa que eu não gosto, que na verdade todos os modelos negativos, ou a maior parte deles, é a ponta dos dedos, dá para se sentir o corte negativo na parte por dentro. Beleza? O negativo dela também tem latex entre os dedos, alguns modelos são em micromesh também, esse aqui é em latex também. Você pode observar que eu posso abrir completamente a mão, né? Temos o V-Notch também que ajuda a abrir a mão completamente, evitando assim que ela possa cortar, que ela possa abrir o latex aqui. Muito confortável, um grip muito bom, se pode ter visto aí nas defesas que eu fiz. Muito bonita também, né? Ela é sem dúvida um modelo profissional. Apesar de que alguns detalhes nota-se que é uma luva semi-profissional, mas que para mim é sinceramente um profissional. Eu poderia jogar a final da Liga dos Campeões com esse modelo aqui, beleza? Dragon Sport Magnus. Vocês podem encontrar no site www.dragonsport.it, que vem lá da Itália. Então você pode adquirir esse modelo nesse site ou em alguns revendedores que já estão cadastrados para poder vender esse modelo aqui. Valeu galera, então tá aqui o modelo Dragon Magnus. Obrigadão aí e até a próxima, pessoal. Tchau.